Olha que família linda de espinossauros. Eles estão bem aqui de boa e eu só tô aqui passeando procurando um alimento. Acabou de gritar um alossauro aqui do lado. Manda amizade aqui pra eles. Vamos ver. Será que eles me aceitam como um espinossauro filhote? Tu é muito louco! Opa, tem uma carcassinha aqui, ó. Eles caçaram um carnotauro, não tinha visto. Com licença. Só quero saborear um pouquinho aqui, ó. Caraca, velho, mó medo aqui. É só uma mordida deles que eu já era. É mesmo, é? Calma, galera. Tudo amigo, eles estão parados, bem de boa. O outro acabou de olhar pra mim. Só quero confirmar a amizade. Mas eu acho que sim, eles estão deixando. É como eu sou carniceiro, eu não preciso de muita comida. Então, tipo, eles acabam deixando, né, bem de boa. Aí, ó. Eu escutei um halo aqui, deixa eu ver. Foi por aqui, ó. Aqui. Caraca, velho. Se eu não me engano, é um alossauro branco. Por que que eu sei que é um alossauro branco? E eu sei lá. Porque eu vi ele caçando outros dinossauros. Ali, ó, eu falei? Eu tinha visto ele caçando vários dinossauros, inclusive um outro herreira. Não era da minha família, era um herreira aleatório. Mas ele tá marcado, assim, esse alossauro branco aí. Tá na hora do pau. Ó, tão me chamando. Tô indo, família. Tô indo aqui, família. Fique de boa. É aquele alossauro ali, pode pegar ele. Isso aí. Caraca, vou ir mesmo, ó. Vambora. Tô seguindo aqui, ó. Isso aí. Vou ameaçar, ó. Vou morder esse alossauro, ele vai ver. Ah, mandando amizade, sei. Aqui pra ti, ó. É, não tem essa. Ah, saiu correndo, medroso. Isso aí. Humilhação para toda uma raça, vergonha. Vamos lá, vamos seguir aqui os espinossauros então. Eu acho que eles estão migrando para as docas dos humanos. Não tenho certeza. Ficou um para trás ali, mas é porque eles têm a carcaça do Carnotauro, né? Bom, vamos seguindo aqui, né? Eu preciso de comida, então vamos seguir. É mentira. Eles são a melhor opção. Podem caçar e eu ficar com a sobra. Eles viram alguma coisa ali, ó. Tem que ficar de olho também nesse alossauro, porque ele pode querer fazer uma gracinha. Querer caçar a gente, sei lá. Mas ele tá indo embora. Pelo menos isso. Tá, vamos voltar aqui. Tô seguindo. Podem ir, espinos. Não dá bola pra mim. Tô só como um seguidor mesmo. É, tá bom. Um dos espinossauros acabou de se aproximar do Alberto. Tá encarando ele. Olho a olho. Alberto mandou um grunhido ali, provavelmente pedindo clemência. Será que o nosso pai espino vai ter clemência? Eu acho que sim, vamos ver. É, deixou. Isso aí, ó. Pode sair de mansinho aí, Alberto. Obrigado, amigo. O espino só veio pra mostrar quem é que manda no território, né, no caso. Foi ali, botou moral na cara do Alberto e deixou passar. Aí, estamos seguindo aqui. Tem um Uta ali que eu tô vendo, tem alguns outros Tiranossauros Rex. E aí? Que foi? O que que tu vai fazer, fêmea? Tá encarando o Camara ali? Será que aquele Camara é meio hostil? Tem alguns Camaras agressivos nessa região. Eu entendi a referência. E caraca, quanto bicho, velho. Tem dois Maias, tem um Giga, tem um Diablo ali. Não, não é Diablo não. Eita, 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 calma. Calma. Ó, oh, que isso? Socorro! Socorro! Socorro, velho! Não, que é isso? Socorro, não fiz nada! Nossa! Eu não fiz nada! Família! Ah! Caraca! Sai da minha cola! Ah! Socorro! Espino, pai! Socorro, me salva! Aí, fugi. Caraca, vocês viram? Fui expulso por um Maia. Um Maia carnívoro. Tô safe agora. Que susto, né? O cara veio full pistola pra cima de mim. Fiz nada. Ai, ai. Tá, vamos seguindo nosso pai aqui que acabou se separando da fêmea. Eu acho que ele veio. Sei lá, ele vai tentar tomar outro território? Não sei. Na verdade, eu acho que nem é o território dele mais a doca. Vocês viram ali? Os caras mostraram o que é que manda pra ele e ele teve que sair.
Caraca, tem um Acro machucado aqui, ó. O que, que tu tá fazendo aí, Acro? O cara tá... Coitado do cara, todo machucado ali em cima. Tá, vamos tomar uma água, aproveitar, né? Óbvio que a gente tá aqui. Saciar a nossa sede. E aí eu deito e já descanso. Não sei se vou acabar seguindo esses espinos ainda ou não. Vou pensar no caso. Antes, vou deitar aqui e descansar. Pronto. Temos que se revigorar, né? No caso. Eita, nossa. Pra poder passar um Uta aqui? É, um Uta mesmo. Vou lá pra cima. Então vou entrar mais na floresta, porque tá meio perigoso aqui. Então, vamos ficar por aqui. É, aqui é um bom lugar. Beleza. 2 horas depois... Eu acabei me recuperando aqui e o espinossauro ainda tá tomando água. Caraca, bota sede, né? E o Uta tá lá, ó, vindo na minha direção e ele tava agachado. Opa! Ai! Nossa, ele tentou morder! Outro bicho! Corre! Corre no meio da floresta! Ai! Corre pra lá e pra cá! Nossa, vocês viram? E eu bati a cabeça na árvore umas 3 vezes, eu acho. Beleza. Eu vi que ele tava agachadinho ali, ó. Caraca, quanta árvore, velho. Bati a cabeça de novo. Aí, pronto. E o frontman up? É, eu vou sair daqui, vamos deixar aquele espinossauro lá. Eu acho que ele vai ficar naquele território. Eu acabei de escutar um... Opa, aqui, ó. Psitaco. Já era, psitaco. Aí. Vamos comer. É a única coisa que a gente consegue capturar, né? Sendo carniceiro. Psitaco. Aí, comer mais um pouquinho e... Pronto, beleza. Vamos sair correndo agora. Caraca, aquele Uta veio sinistro pra cima de nós. Outro, velho. Já não chega aquele Maia carnívoro, agora tem Uta Raptor também querendo pegar a gente. E eu acho que foi aquele Uta que mordeu o espinossauro. Vocês viram que tinha sangue no chão? E ele tava meio ferido, parecia? Eu acho que o Uta tava atacando ele, sei lá. Então eu acabei voltando aqui pro território dos herbívoros carnívoros. Mas eu quero dar uma olhada como é que tá. Qualquer coisa eu dou a volta. Eu vou ali pela água, ali pelo lado, pela esquerda. Não tem problema. Tá, tem uns giganotossauros ali, tem um golden giga também. Tem um portassauro lá no meio. Deve estar trolando, provavelmente caçando carnívoros. E tem mais alguns outros herbívoros ali que eu tô vendo. Estegossauro e o camara, né, claro. Tá, vamos por aqui, ó. Beleza. Vou dar a volta, bem melhor. Aqui a gente tá protegido. Cara, tô vendo pisão, velho. Tá tendo treta ali. Nossa, rabada e pisão agora. Ó o pau quebrando, pá, eita! Deixa eu dar uma olhadinha, vamos ver. Ó, ah! Ah! Tá, não dá pra ver, não. Eu tentei. Eu vou, na verdade, é deitar e descansar, isso sim. Vou ficar de olho naqueles maias, eles podem querer aprontar e fazer alguma coisa. Vou ficar só aqui descansando. Acho que, na verdade, é bom ali se afastar. Tá, vamos correr e se afastar primeiro. E aquele Maia ali é aquele que tá me perseguindo. Espero que ele não me veja. E acabaram de derrotar um Tiranossauro Rex que eu vi ali. E ó o pisão, ó. Caraca, tão brigando ali, ó. Camara versus Puerta, pelo visto. E o Puerta tá super machucado, ó. Tô mordendo ele lá, ó. Eita, nossa, vamos derrubar o Puerta. Ah, essa eu quero ver. Na verdade, eu nem devia estar correndo. Deixa eu descansar aqui, rapidão. Na frente do Maia que tentou me caçar antes. Mas é que o Maia tá olhando pro Porto agora, então... A gente tá safe, por enquanto. Ó, derrubaram! Caraca! Derrotaram, velho! Conseguiram derrotar o Portassauro. Que loucura tá acontecendo aqui! Opa! Caraca, quase que o Cerato conseguiu pegar a gente desprevenido. Mas, estamos atentos a tudo e a todos. Mentira! Só que não, né? Claro. Foi sem querer mesmo. Eu consegui desviar. Aí, perfeito. Tô ouvindo Uta, cara. Tô traumatizado de Uta e Maia, velho. Sério. Bom, vou ficar aqui deitado e recuperando tudo agora. Só vamos sair daqui quando a gente descansar bem. Uma eternidade depois... Retornamos aqui depois de estar completamente curado e de boa 100%. E olha, eu acho que tá acontecendo mais batalhas aqui dessa vez. Parece que estão contra outro camarasauro. Os camarasauros aqui são... Oh, calma. Ih, rapaz, deixa eu ver esses maias aqui. Você sabe que eu sou meio traumatizado com esses maias, né? O rabo desse camara parece meio bugado. Acho que tá meio quebrado, né?
Ih, teve batalha aqui, eu nem vi, ó. É aquele alossauro branco, ó. Toma, isso é que dá querer capturar a gente da minha espécie, ó. Toma essa. O maluco é brabo. Aqui também derrotaram o Stego, tem mais Utahraptores aqui caídos, tem o Dilophosaurus também. Eita, eliminaram tudo, não sobrou nada. Vamos ver, tem mais alguns camaras aqui, alguns espinos. Eu não consigo pular porque eu sou pequeno. E aqui a nossa mãe. Olha só, ela tá viva ainda. Ó o Maiazinho aqui. Opa, dei um olé no Maia. E aqui tá, olha, olha ali, ó. Vocês estão vendo? O Maia atrás do Uta. E esse mesmo Maia, eu acho que tentou pegar a gente. Tenho certeza. Na verdade, não. O Maia que tentou pegar a gente é meio verde, né? Esse aí é azul, mas eu lembro que tinha... Nossa, eliminaram o cara na minha frente. Que isso? Que loucura. Ui, ele tá tentando me pegar. Ai, que isso? Ah, não. Toma. Sai daqui, Maia. Toma, mordi. Vocês viram, o cara tentou me derrubar. Ah, não, vou embora. Sério, na moral. Vamos embora. Vamos sair daqui. E o Maia tá atrás de mim, que eu vi. Vamos vazar. Ali ele, ó. Ih, cara, eu acho que ele deu uma cabeçada no Carnotauro, coitado. Vambora então, já vou ligar na Night Vision. Ah, meus olhos, sim, eu sei. Meus olhos! E bom, vamos seguir reto aqui então, rumo ao desconhecido, e a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, não esqueça de deixar o seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. E olha só que majestoso aquele Puertasauro vindo na nossa direção aqui, ó. Até desligar e ligar de novo, só para dar os olhos mesmo. Olha o tamanho do cara aqui, ó, passar. Calma, cara. Me ameaçou e deu pisão ainda. Que isso? Que agressividade, hein, Puerta? Tá louco. Dando rabada ali, ó. Tá nervoso. Bom, né? Vamos sair correndo, então. Valeu. E agora eu cansei. Vou ter que deitar. Fui. We'll be right back.